É com muita satisfação que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos disponibiliza em língua portuguesa o seu informe sobre criminalização dos defensores e defensoras de direitos humanos. Nós estamos falando exatamente de todas as formas que tentam obstaculizar o exercício e o trabalho dos defensores e defensoras de direitos humanos, como, por exemplo, denúncias infundadas, o uso prolongado de processos penais e também o uso de prisões preventivas como uma forma de intimidação ao trabalho dos defensores e defensoras de direitos humanos. A tentativa de criminalização tem muitos efeitos, tanto na dimensão individual, sobre a integridade física e psicológica, mas também efeitos sociais, que geram amedrontamento ao exercício desse trabalho, tentativas de paralisia dessa importante defesa dos direitos humanos e processos de estigmatização que são inaceitáveis desde o ponto de vista dos estándares do sistema interamericano de direitos humanos. Esperamos que os estados discutam esses temas e tomem todas as medidas preventivas e construam garantias efetivas para proteger o trabalho dos defensores e defensoras de direitos humanos em todos os nossos países. Queremos agradecer à Open Society, que apoiou a tradução para a língua portuguesa, e desejar a todos e todas vocês uma boa leitura desse nosso relatório.